E aí galera, ó, mais um vídeo aqui no canal, ó. Vamos começar aqui, né? Isso aí, pessoal. Vamos fazer aquele lanche agora, né? Fazer um lanche pra começar, né? Aquele lanche testado e aprovado. Dá pra torar. Bora, Zair. Vamos achar, Zair. Tem um enroçado vizinho aqui, ó. Os caras estão ali em cima. Os três copos mesmo. A continha certa. É isso aí, galera. Vamos fazer aquele lanche aqui pra começar a colheita aqui da fava. E aí, pessoal, servido aí, ó. Nem presta, Qual é o nome dessa aí? hein? Xiré? Surgir? Acho que é cocorote, né? Cocorote. Isso aqui é cocorote, conhecido aqui na nossa região. É bom demais, Vamos comer aqui pra gente mano. Aí, ó. começar a fava aí, ó. Cuida, cuida. Vamos achar aqui daqui a pouco. Vamos tomar Olha o uma vizinho quantinha. ali, ó. Tá bom demais, hein, bicho? Bora, vamos comer, aí, vamos comer, aí. Então é isso. Venhão, venhão. Mandou, pô. Não vem mais nada. Aí, ó, toda vez que eu venho, eu trago lanche, cara. Os caras dizem que eu não Olha, trago. Ó. Já não traz nada, meu amigo. Ó, esse Entendeu? cara não traz nada. Eu vim aqui no roçado. Eu trago café aí pra sair aí todo Não dia. traz, Traz tem água nada. do lado, tua mãe quieta. Os caras não traz nada não, pô. Aí, ó. Os caras terminaram aqui, ó. Terminamos aqui o lanche, O partiu lanche. porrada. Agora vamos cuidar, né? Vamos Pra encher esse cuidar, saco vamos já, já. cuidar, meu amigo. E pra eu? Tá a mochila aí no saco. Bora encher o saco, cara. Não tem vento embaixo, não. Cheguei aqui, esse cabra já tava aqui, era 4 horas da madrugada. 4 que eu cheguei assim, que medo disso. Eu cheguei que tu já tava. Bora, bora cuidar, bora cuidar. Cuidar, meu filho. Cadê meu casaco? Tu não trouxe, pô? Eita. Olha, Olha, esqueci de trazer o. vai botar fogo quanto pra semana? Tá fogo? Blusão, né? É O cara terminou de lanchar aqui, agora vamos embora. Tá aí, foi o dono que quebrou. Vamos embora. Aí galera, chegando aqui, ó, mais uma vez na colheita da fava, os caras acabou de lanchar ali. E tá assim, ó. Hoje é cortando jurema, né? Cortando aqui a jurema. Fazer a colheita. Pra começar a colher fava aqui, ó. Vai deixando o like aí, galera, ajudando aí a fortalecer o nosso canal. Deixa o like, desde já agradeço a todos aí que tá deixando o like, compartilhando, comentando. Tá ajudando muito aí, dando a maior força. Olha só essa jurema aí, como tá bastante carregada. Tá show, hein? Vamos cuidar, vamos cuidar. Aqui no roçado do Joabson Pontes, diretamente do nosso Agreste Paraibano. E aí, Jota? E aí, pessoal, estamos aqui. Mais uma colheita de fava. No nosso dia a dia. Na roça, né? A gente fala aqui diretamente do Distrito de Gameleira. Distrito de Gameleira, pertence a Engá Mogeiro, né? Cidade aqui é Mogeiro, Paraíba. E a fava deu assim, ó, que nem vocês estão vendo aqui, ó. Olha que maravilha isso aí, galera. Fazer a colheita aqui tem que ser bastante prático, né? Eu vim ajudar ele, Com mas esse ele escuro não todo, trouxe meu blusão hoje. na pessoa escura toda aqui nesse espinho que ela tem, ó. Aí, ó. E na jurema também, Todo né? prevenido de bota. E cobra. Tem cobra ontem, não foi aqui encontrada. Eles vão lá na roçada dali de cima. Tem que ter muito cuidado, bastante cuidado, galera. Ali, o lado que ele já apanhou aquele. E agora já tá chegando aqui em cima. E falta muito ainda. Terminar a colheita dessa fava, olha só, cara. Tá grande ainda pra frente. Dá o zoom aqui nessa jurema pra vocês verem. Isso. Olha. Fava aqui enramou, enramou, ó. Chama no zoom aí pra galera ver. Tá muito legal aí, galera.
Essa é uma maravilha. Fava lavandeira aqui. Já vamos estar derrubando aí, ó. Já daqui a pouquinho a gente vai meter a foice aí e cortar. É o marmeleiro, bota a fava de cortar demais. O marmeleiro aí, galera. Chegando outro agricultor ali, ó. Ali é Xandu. Chegando ali no rancho, mais um. E aí, rapaz? Tá bom ou não tá? Ali é mais um cara testado na fava. Só toma café depois de 9 horas. É. É show de bola, né? E aí, galera, olha, já tá. Tô terminando aqui de finalizar a jurema que ele acabou de cortar e. Lembrando também que tem bastante espinho, né? Tem que estar cuidado. Daqui a pouco vai cair aquela lá, ó. É isso aí, ó. Ajudar ele aqui pra gente finalizar logo essa. Sair mais rápido aqui dessa jurema. É, colheita da fava, galera. Isso aí. Não esqueça de deixar o seu like, né? Diretamente aqui da roça. É, galera, não pode deixar não. Deixar isso aqui já é um prejuizinho, né? Vou catar tudo. É. Verde, verde a gente. Chega em casa, a gente cata verde. Seca por dentro, por favor. É, seca também dentro do saco, né? E assim. Em breve o trator vai debulhar essa fava. É, eu tava gravando aí também pro pessoal ver. Vai estar gravando para vocês verem. Aqui, ó, mais uma jurema totalmente. Totalmente. Aí, mostra ali, ó. O trabalhador chegou, ó. Sem fava já. Tá fazendo seu lanche ali, ó. Tá certo. Cuida, cuida. Daqui a pouco ele tá mostrando mais aí. Finalizou aqui, ó. Finalizou mais uma jurema, galera, ó. Aí mesmo tu mostra o barco. Agora ele vai cortar mais uma. Mais uma aqui, ó. Que reperiga esse tremaribondo aqui, viu? Corta aí mais uma. Tem não. Não tem marimbondo, pode cortar. Carregamento dessa fava aí, ó. Hoje aqui é cortando a jurema, galera, ó. Cortando para apanhar a fava aqui, tá difícil para pegar, pra alcançar. Aí a fava toda arriando para baixo, cara. Puxar aqui, né? Não, puxar, pô. Não, não dá certo, não. Tem que cortar, tudo. Aí, galera. Mais um toco aqui sendo. Mais uma jurema. Aí, galera, depois que ela caiu, aí, galera. Bastante fava aqui para. Para nós colher. Vamos embora, vamos embora. Não esqueça de deixar o like. De perto, detalhadamente. Arrocha aí. Aí, pessoal. Aqui, ó. Fava com força aqui, ó. Acabei de derrubar aqui a jurema. E agora eu vou colher aqui pra vocês. Vem aí, meu camarada, bota pra descer. Aí, bota pra torar. Vamos.
apanhar que já tem mais no chão aí. Já a gente derruba outra, ó. Olha. Deixa eu abrir aqui pra galera ver aqui, a qualidade dessa farra aqui. Olha aqui. Que farra limpa, galera. Aí, aí, ó. Primeira de luxo aqui, meu filho. O saco dessa farra aqui tá custando R$900. R$900 aqui na região. Na sua região aí, quanto tá custando? Quanto é que tá custando aí, galera? Saco da farra aí. Na sua região. Comenta aí. Comenta aí abaixo. Quem gosta de plantar. Vamos fazer roçado aí. De farra. Deixa aí o seu comentário. É isso aí. Vamos cuidar. Vou ajudar ele aqui. Pra retirar essa farra rápida aí. Dessa jurema pra cortar pra outra, né? É. Vamos embora. Daqui a pouco vamos estar mostrando ele desferrando você aí. Cheio. Show. Ali no saco. Vamos cuidar, vamos terminar isso, cara. Isso aí, pessoal, isso aí, ó. Aí, ó, tá finalizando, aqui, ó. Mas ainda tem muito aqui, ó. Mostra aqui como é que tá esse toco aqui. Agora o cérebro tá muito pra cima aqui, ó. Mas assim, ó. Aqui, ó, tem que ser assim, prato. É isso aí. Boa, irmão. Cuida. Vamos embora. Daqui a pouco o saco tem que estar cheio. Vamos embora, matei a meta pra ir pra casa. E daqui a pouco a farra começa a estralar, a abrir. Não dá certo mais não. E dá aquele prejuízozinho. Olha só que maravilha aí, galera. Ó. Isso aqui é pesado, galera. Só não senta quem tem coragem, hein? É isso aí. Quem tem coragem não senta não. Aqui é assim, bota furando. Mostra aqui como já tá você aí. Em poucos minutos aí, ó. Como já tá? Aí, galera, ó. Aí, ó. Os caras agricultores velho, arrochado. Cuida, cuida, meu filho. Vamos botar pra descer. Aí, vamos finalizar essa jurema, cara. Tá demorando muito. Demorando? Peguei agora, não faz nem 2 minutos. Resenha, resenha, galera. O cara tá botando lá de cima mesmo. Já tá finalizando aqui mais uma e eu tô ajudando também, viu? Não tô parado não. Pra quem pensa que eu tô parado, ó. Tô tirando aqui com a mão só, mas... Eu tô segurando o celular aqui, velho. Mas eu tô ajudando. Tá furando. Aí, ó. A farva. Ficou com o talo na mão. Falta com tudo. Vamos embora, vamos embora. Chegou mais um agricultor para finalizar essa jurema. Aqui é uma meleira, pô. É uma meleira, né? Aqui não é jurema, não, galera. Rega demais. Olha. Arrocha, meu filho. Os cabas bons de farra. Os cabas bons para apanhar farra. Os cabos atestados. Em breve aí vamos fazer uma disputa aí. Em breve tem disputa, em breve. Fazer um vídeo aí pra quem vai encher o saco primeiro, né? Cuida. Cuida pra cuidar. Vou mostrar aí pra vocês aí, ó. Olha lá, ó. Que roçado grande, galera, ó. Só fava, só fava. Só aqui de fava. Fava e milho, né? O cara passou por dentro aqui, ó. Um toco mais sinalizado, mais um toco. Cortar outra. Cortar outra, galera. Vou cortar outra daqui a pouquinho. Não, aí é toco, aí eu vou cortar depois. Vamos embora. E a gente tá por cá, ó. E o cara vai cortar outra. Outra jurema aí carregada de farra. Que vai cair agora essa? Aí, galera, ó. Cortou mais um aí, ó. Hoje aqui, ó, cortando jurema. Vamos embora, vamos embora.
Cortou mais um aqui. Isso aí, galera, ó. Fava, fava, fava. Só gratidão a Deus, né, por ter essa maravilha aqui, ó. É só agradecer. Não foi bom o ano, não foi bom de chuva para a lavoura aqui no roçado. E aqui, esse aqui era um pedaço de capoeira para ter na mas região. Ainda acabou. Ainda botou fala. Ainda deu fala. E o seio já tá pesado, né, aí? Tá cheio. Falta quanto desse para encher o saco lá? Tem mais dois. Esse e outro? Mais dois. Mais um legal. É, galera. A fava lavandeira. Muito bom, viu? Agora vamos aqui, galera. Ele vai despejar mais um seio de fava. Complicado passar aqui, mas vamos lá. Olha o rancho aí, ó. Olha o rancho. E aqui tá ele. Despejar mais um seio pra completar o saco daqui a pouco pra ir pra casa, né? Você quer ajudar aí? Quer ajuda? Aí, galera, ó. Mais um saco, quase cheio já, não. Mais um e este, né? Acho nada, é mais um meio ainda. Um meio aí pra finalizar esse saco aí. Meio. Aí, galera, ó. Fava. Isso aí, vai embora pra cortar mais pra... Vai cortar outro? Aí, galera. Vai cortar mais outra jurema aí. Hoje é assim, hoje é só cortando e demora mais um pouco, né? Pra encher o saco por causa disso. Mais difícil. É a luta, galera. Isso é a luta do dia a dia daqui, ó. Olha, como tem bastante fava nessa jurema. Vai cortar toda, não? Não. Cortou uma parte aqui, ó. Vocês podem ver aí, ó, galera, ó. Olha que maravilha aí, ó. É, direto da jurema aí, ó. É isso aí, galera. É isso aí. Vai deixando o like, ajudando aí a fortalecer o nosso vídeo. Nosso trabalho, né? Dia a dia. Show! Vamos terminar isso aí. A fava do marmeleiro. Qualidade, hein? Olha aqui, ó. Tá boa demais. Fava aqui do marmeleiro. Vamos aqui ajudando ele, galera. Vai aqui. Vê que acaba essa jurema logo, né? Marmeleiro. Hã? Marmeleiro não estraga com jurema, né? Não tá de jurema também no meio. É. Aí, ó. Seguiu lá aí, ó. Tá pesado? Não, não mira. Não mira não, pessoal. Não mira também.
Boa, Jandu. E aí, o que você tá achando da fava? Tá boa, né? Tá boa? Boa demais. Aí tá certo. Na foto de cima. Já começou no seu? Não. Não? Por quê? Porque essa não seca mais. Tá verde, né? É. É prejuízo que ela tá agora. Ela tá no chão, no negócio, né? Foi no dia, no chão. É isso aí. Ó, o rato comendo. Olha o milho aí, ó. Vamos embora. É isso aí, galera. Diretamente aqui do Nordeste pra vocês. Logo mais tem vídeo lá no teu roçado, né? Logo mais. Com certeza. Com a turma lá. E a resenha lá, né? É, a galera vem lá toda. Pra colher. É isso aí. Se Deus quiser. Pra frente. A jurema aqui tá boa, viu? Tá demorando. É isso, galera, vou encerrar o vídeo aqui. Peço a ajuda de vocês aí. Deixa aquele like, compartilha o vídeo. E esse foi mais um vídeo aqui, né? No dia a dia aqui, pai na fava. Mais um vídeo aqui no nosso dia a dia. Em breve tem vídeos. Quem gostou aí, galera, diferente like, aí pra compartilha vocês. Compartilha aí com seus amigos, com seus familiares, com seus parentes. Compartilha aí com todo mundo aí. E comente, galera. Então é isso. Até o próximo, se Deus quiser. Valeu, pessoal.